Giro do Boi. Bom dia a todos os produtores sul-mato-grossenses e produtores desse imenso Brasil. Falo aqui direto do curral de Nova Andradina para mostrar essas novilhas Angus no protocolo 1953, um protocolo de excelência para valorizar o produtor que faz produto de qualidade. Essas novilhas eu venho mostrar aqui da fazenda Chico Pio, do nosso parceiro Francisco João Andrigueto. 100 novilhas Angus. Olha a qualidade desse animal. Dá uma olhada. O acabamento, precocidade, super precoce. Os animais aqui devem ser praticamente 90%, 95%, zero dente. Animais de excelente qualidade, excelente acabamento. Um carinho que toda a equipe da Fazenda Chico Pio cuidou desses animais, que é de encher os olhos. Eu fico muito feliz de ver a precocidade e o acabamento desses animais. Giro do Boi, é isso aqui, uma pecuária de alta produtividade, uma pecuária de excelentes resultados e um animal que quem pegar vai ficar maravilhoso com o resultado desse bife na mesa. É isso aí, Giro do Boi. Animais de qualidade, protocolo de qualidade. Um abraço. Maravilha, né? Fala pra gente se não dá um orgulho de apresentar um lote desse aqui de excelência para os pecuaristas de todo o Brasil. Pessoal, o animal mais zerado que tinha aqui tinha dois dentes. E acho que de cada 10 cabeças aqui, apenas uma novilha tinha dois dentes. As outras nove, de cada 10 cabeças, as outras nove tinham zero dentes. Eu tô falando de animal de sobreano. Animal de sobreano pesando 18 arrobas e meia, todas gordura. Do score 3 mais e 4. Oi, Divan! Que excelência na produção, hein? É, Mauro, assim, é até difícil da gente achar as palavras adequadas para falar sobre uns animais desses, né? É bonito demais, a gente gosta de ver o trabalho bem feito, o trabalho feito com amor, com dedicação, né? Um tipo de animal desse no curral, você enche o olho, você fica, a gente que gosta desse dia a dia. Igual o José Mineiro fala, a gente que faz o que gosta, a gente não trabalha, a gente se diverte. E quando eu vou no curral, a gente se diverte vendo esse tipo de animais. Vendo animais tão jovens, como é que a genética mudou, as pesquisas de desenvolvimento mudou, de tecnologia, né? A gente que já não é tão criança assim, já viu boi de 4 anos morrendo no curral, né? Aquele boizão capão, que já emagreceu, já emagreceu, já engordou de novo. Chifre grosso, como se diz, você vai no curral de uma bezerrinha dessa morrendo com 18 arroba e meia, é satisfatório demais. É um negócio incrível, incrível, Mauro. Enche os olhos, né, de orgulho e enche o bolso do pecuarista também de dinheiro, viu? Porque teve um diferencial. Novilhas do protocolo 1953, para quem não sabe, o 953 é o ano de fundação da Friboi, agora em 2023, completando 70 anos de Brasil. E uma pesquisa feita agora, durante todo o ano passado, mostrou que a JBS Friboi, todas as empresas da JBS aqui, somente no Brasil, respondem por um PIB superior a 2%, PIB mais de 2% do PIB brasileiro. E 2,7% de todos os empregos do país, se eu não me engano, são mais de 150 mil empregos diretos gerados aqui do nosso querido Brasil. E essa empresa que precisa do pecuarista todos os dias para poder escoar, pegar esse tipo de mercadoria, desmontar, porcionar, embalar e distribuir para quase 200 países além do Brasil, é claro, né? Essa é a responsabilidade da JBS, empregar direta e indiretamente as pessoas e fazer com que essa mercadoria, essa carne chegue até os mais difíceis mercados do mundo todo, fazendo valorizar, é claro, a nossa profissão, a sua profissão de pecuarista que está nos acompanhando. Parabéns ao Francisco João Andrigueto, da Fazenda Chico Pio, do município de Chapadão do Sul. Abraço meus amigos de Chapadão do Sul, tenho grandes amigos por lá. Que produziu esse gado com extrema, extrema excelência. Ô Edivan, algum recado para a fazendeirada? Parece que está chegando a hora da etapa do circuito aí, Nova Andradina, né, Nelore? Exatamente, Mauro, exatamente. Nós temos agora a etapa dia 6 de setembro, véspera de feriado, né, Mauro? Quem não agendou seus animais ainda, estamos aqui à disposição
para fazer esse agendamento. E agradeço já aos parceiros que já estão com os animais preparados e estamos aqui para fazer um grande evento, Maurão. Maravilha, então. Obrigado pelas informações e pelo registro. Meu amigo Edivan Oliveira, um forte abraço e até a próxima.